There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. Talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. Oi, amores, sejam todos e todas bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Como vocês estão? Espero que estejam todos bem. Com a gente tá bem, graças a Deus, né? Se vocês forem novos por aqui, convido vocês a se inscrever aqui no nosso cantinho, deixa bastante like, né? Comenta bastante o comentário de vocês, né? É muito importante. Compartilha o canal pra todo mundo, pra gente tá crescendo mais e mais aqui na plataforma. E tô continuando, gente, o vídeo anterior pra vocês, que você já vai ter assistido, né? Então, pessoal, 1h35, acabamos de chegar em casa, né? E aí, gente, eu atualizei, né? Agora é só aguardar. Deus quiser, vai dar certo. Aí, meu marido, gente, ele vai estar ali matando uma galinha. Porque assim que nós chegou, o dono do bar falou pra ele, né? Se ele não matar a galinha, limpava, acho que vai dar 15 ou 20 reais pra ele. Aí ele falou que limpa, né? Todo dinheirinho que entra a gente, né? É bom? Ajuda, né, amor? É, e o pão vai também pra nós aqui, pra mim, aliás. O pessoal aqui do bar, gente, é muito bom pra gente. Eu precisei, né? É. Você lembra que ele pegou ali o dinheiro emprestado, né? Você lembra, né? Ele pagou certinho, graças a Deus. E tipo assim, se a gente quiser comprar alguma coisa ali, é porque a gente não compra podendo fazer dívida. Isso mesmo. Se a gente, porque ali no bar vende de tudo um pouquinho, né, amor? Uhum. Vende tudo ali. Vende. Aí se a gente precisar de alguma coisa, ele vende, né, várias coisinhas. Tudo, em geral. Se a gente quiser comprar alguma coisa ali que o dia que estiver precisando, a gente pode pegar de boa que eles vendem, entendeu? Uhum. E é isso. Nossa, eu lembro de quando eu passava dificuldade, gente. Entendeu? Eles me ajudou muito. Muito. É por isso que eu muito mesmo. É uma vez no Natal, lembro até eu, acho que foi de Natal, que um dos donos do bar tinha me dado uma cestinha de Natal. Nossa, eu fiquei tão feliz. Mas enfim, agora, gente, a galinha tá ali, ele vai ter que matar ela ainda, ele vai levar lá pro fogão a lenha, né, amor? Pra poder queimar as penas, como é que é? Não, depois que eu não tirar nada as penas, disso. Eu sapeco. É, ele vai tirar as penas e depois sapecar ela lá. Aí tem muita gente aí que sabe o que é. Aí eu vou mostrar aqui onde a galinha tá. Só que eu não vou ficar nem perto, que eu tenho dó, gente. Eu choro até. Aí a Ana tinha mandado mensagem, né, lá no Instagram. Aí, gente, tava conversando com a Ana agora, né, que eu tinha agradecido ela também lá pelo Instagram. Ela falou assim, que pra me mandar a foto, né, do prato quebrado, enviar pra ela, né, pra ela tá vendo lá com os meninos lá. Ó, meu pitoco. Só por causa do gato, que o gato tá em cima da telha, vocês acreditam? Acho que ela vai mandar a foto pra eles, não sei, né, é igual ela falou mesmo. É, muitas das vezes, eles não têm cuidado, né? Enfim, mas graças a Deus quebrou só um, né? E foi a pontinha. Aí, gente, a louça eu vou lavar depois. Vou estar comendo um pouquinho. Meu marido também nem quer comer mais agora, porque agora ele tá na intenção de limpar ali a galinha. Gente, a galinha tá aqui. Ai, que dó, gente. Tá aqui dentro, ó. Aí, o dono do bar falou pra não tirar ela daqui, não, porque senão ela foge, já voa, né? Vai pro teu copo, vai sentir o cheiro.
Tem esses da organizada aqui, ó. É porque esses calçados ficam tudo ali, ó. Entendeu? Porque é os calçados que a gente mais usa, assim, pra sair, quando a gente sai pra rua. Enfim, e a roupa tá aqui ainda, ó. Tomara que seja lavada hoje, pelo menos um pouco, né? Ó, as paredes já caindo tudo. Realidade, né? Aí ele tá ali acendendo fogão a lenha. E depois ele vai matar ela. Aí eu vou tá comendo um pouquinho de macarrão aqui, ó. Eu tô com muita fome, não tomei café hoje. Entendeu? Só o manozinho que comeu miojo hoje. Meu marido nem ele não tomou café, coitado. Mas enquanto ele não fazer aquela cor ali, ele não vai, gente. Não vai tomar banho, não quer comer, não quer nada. Entendeu? Ele é assim. Quando ele quer fazer uma coisa, é aquela coisa. Então, eu vou aqui comer rapidinho. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Não. Ai, que dó. Fala se o cara não é batalhador, fala. Entendeu? Digo aí, se o cara não é... Fala aí, vê se o cara não é batalhador. Aí, gente, a hora que ele matou ela, eu nem fiquei perto. Então, dó. Olha, não, aqui tá... Aqui. Ó, quando a galinha tá gorda, quando fica assim, ó. Vamos, que tá com uma galinha dessa aqui, mas mesmo que comer picanha. Igual a nós, gente. Só por um motivo, a nossa, tá gorda. Eu não deixo ele matar e nem vender, por quê? Porque nós criamos ela como um animalzinho de estimação, né, amor? E ela tá bem ali, só olhando. E ela fica ali de boa, deixa ela ali. É rápido. Aí ele vai só despenar, limpar, né, amor? É. E entregar ele. Sapecar que ele fala, é depois que tirar a pena tudo, sapecar pra tirar tipo esses pelinhos, ó. Todo pelinho que tem nela, esses pelinhos aqui, ó. Uhum. Que uns a gente tira com a mão, maiorzinho. Mas esses menorzinhos, só se sapecar. Mas é como ela... Bob? Como ela é daquela do pescoço empelado, se tornou muito mais fácil. O foguinho lá tá aceso. E aí eu vou aproveitar o fogo e vou fazer o quê? Ah, vou ter que ir lá, vou bater esse pique de mim, né, velho? Eu mereço, né? A manazinha tá lá no quarto, deu o celular pra ela poder assistir, que ela fica quietinha lá. Tá limpinha, tomou banho, ela toma banho só onde dormir, ó. Porque às vezes ela vem pro quintal, né, amor, brincar, senta no chão. Enfim, agora não vou mostrar mais nada pra vocês daqui, não. Aí, eu acabei de almoçar agora, o que eu vou fazer? Vou sentar lá no sofá pra poder estar editando esse vídeo, pra ver que tamanho que tá, pra mim continuar gravando pra vocês. Porque se tiver longo, gente, já vou ter que parar, né? Aí vou ter que dar um jeito de começar outro. Hoje ou amanhã, enfim. Ai, gente, nossa, eu queria tanto ter lavado roupa cedo, viu? Mas não deu, né? É assim mesmo. Realidade. Então, gente, olha, o frango já tá limpinho. O que que é isso aqui, amor? Amor, aqui é moela. Aqui é os ovinhos que vem dentro dela, tem muita gente que gosta. Aqui é os pés, aqui é o figo. Aqui é a banha que vem nela. Tá tudo aqui dentro. Será que ele come isso aí? Ah, tem gente assim, que frita essa gordura e faz a galinha. Ah, tem gente que come. Isso, faz a galinha. Mas enfim, gente, é porque eu não conheço as coisas assim, não. Não limpo, né? Eu também não como. Aí, ó, já limpou já. Agora vai lá entregar. Enfim. Vou. Só pra mostrar pra vocês mesmo. Tô aqui editando o vídeo. Aí, gente, ele tá lavando essas panelas aqui, ó. Essa preta, a frigideira e a bacia, ó. É. Aí tem uma faca ali. Aí que ele tá dando uma lavadinha no tanque, ó. É. Eu vou lavar a roupa agora, né, amor? É. Porque tá limpando a galinha ali, vocês viram. Aí já tem roupa batendo ali, acho que é o short dele, que eu mandei ele colocar, um short branco. É. E ainda tem um fogão, ó. Ainda nem respondi, amor. A moça do fogão, vou já responder ela. Aí aqui, ó. Tá vendo? Uma 9 horas. É, eu vou conversar, amor, porque a família tá precisando, né? Não, eu sei. Aí, gente, ó, tá o short dele branco aqui, né? Pra poder não misturar com outra roupa, não manchar. É. Enfim, já vou enxaguar ele e vou colocar mais roupa aqui. Aí vai terminar de... E aqui não para aqui. Não, moleque. Gente, não almoçou. Não. E no vídeo anterior, vocês lembram que ele falou que ia comprar milho pra poder assar lá? Aí ele foi lá e não achou milho. Não. Não tinha mais nada, né, amor? Aí ele trouxe uma pamonha, só que ele é manuzinha comeu. Eu não como pamonha, por quê? Porque a maioria das vezes vem com queijo. Eu não gosto, gente, de pamonha com queijo. Depois vocês comentam se vocês gostam. Eu não gosto, não. Enfim, vai cuidar. Ela que come queijo, não gosta, imagina isso. Não, eu não gosto de pamonha com queijo. Eu gosto de queijo. Eu amo queijo, mas com pamonha, não. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you.
to say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you. Então, gente, 4h23 da tarde, sentei aqui só pra poder respirar um pouquinho, tô toda molhada, tô até pingando. E aí, toda vez que eu vou lavar a louça e roupa, molho todinho, vocês sabem, né? Aí, a gente lavou aqui um pouquinho de roupa, né? Estendi umas peças, depois meu marido estendeu mais um pouco, aí ele também enxaguou mais um pouco depois, eu enxaguei duas vezes e ele uma. Que aqui é nós dois, vocês sabem, né? Que um ajuda o outro. Vou já mostrar pra vocês o tanto de roupa que nós lavou, aí amanhã a gente continua. Só que amanhã eu nem vou gravar pra vocês, eu vou mostrar as roupas tudo no varal, depois que eu recolher essas, né? O cesto também já vazio, enfim. E é isso, aí agora eu vou estar tirando essa roupa. Ah, vou ter que lavar a louça primeiro, né? Então nem vou tirar por agora. Vou lavar a louça ali rapidinho, nem sei se eu vou gravar pra vocês também. Aí depois que tiver tudo organizado, os copinhos no lugar, aí eu venho mostrar pra vocês como é que ficou, viu? Enfim, aí os cachorrinhos tá ali, a manozinha tá lá dentro ainda. Meu marido tá ali, vai tomar banho agora, tadinho. Aí aqueles paninhos já estavam ali no varal, desde cedo. Aí eu lavei essas blusas dele, paletózinho da Manu, short, tá vendo? Blusa. Enfim, gente, ó, lavei essas roupas. Ó, aqui nesse varal também, ali, ó. Aqui atrás também tem um pouquinho, short branco do meu marido. Tá vendo? Ó, tudo limpinho. Aí amanhã a gente continua lavando, que também já tá escurecendo, e também nem vai secar mais, né, amor? E aí, gente, ainda tem que pegar ali na louça, né? Daqui a pouco é horário de janta, nem sei o que eu vou fazer pra janta hoje. Aí, gente, ficou metade do cesto agora, ó. Agora ficou pouquinho, né, amor? É.
Amanhã rapidinho lava tudo isso aqui, ó. Lavei rapidinho, rapidinho lavei a roupa lá. Aí ele aproveitou e passou aqui uma massa. Tinha ali, né, amor? É. O que você passou aqui mesmo? É cimento, só uma água de cimento. É uma água de cimento, gente. Só pra poder parar de cair, ó. Por isso que tá assim, pra poder secar. Por isso que o cesto tá ali, ó. Entendeu? Aí já passou pano aqui na varanda de novo, ó. Já. Toda hora. Que aqui, gente, tem que coisar tudo, ó. Arrumar tudo isso aqui. Mas, igual eu falo pra vocês, a gente não pode investir muito, né? Por conta dessas dívidas da casa, enfim. Aí, gente, assim que eu coloquei a primeira remessa de roupa pra bater lá no tanquinho, eu vim dar uma limpadinha ali, ó. Que eu vou colocar os copos aqui, entendeu? Que é o celular do meu marido. Aí tá assim, ó. Aí depois eu vou passar um paninho aqui de novo, que eu gosto de passar pano aqui quase todo dia. Nas latas também. Aí depois de organizar os copos tudo ali, eu mostro pra vocês. Ó, tem até uns pano aqui que eu tava até testando, mas não deu muito certo, não. Ó. Aí o prato tá quebrado ainda. Nós temos que jogar fora, porque eu mandei a foto pra escrita e deixei aqui, ó. Manãozinha tá ali, o celular descarregou. Agora tá ali na televisão um pouquinho. Aí aqui, gente, é tudo pra lavar, ó. Não sei o que eu vou fazer de jantar hoje. Lavar os pratos também ainda. Os copos já secou sozinho. Enfim, tem uns panos ali no tanque pra guardar, ó. Então, pessoal, a cozinha já está organizada. E graças a Deus, meu marido tá passando um paninho aqui na cozinha. Aí ele colocou ração pra Morinha agora, ó. Tá ali comendo, gente, mas gosta de comer, viu? Quem não gosta, né, amor? Rapaz, aí, gente, enquanto eu tava lavando a louça, meu marido passou um paninho aqui, ó. Não tava tão sujo? Aí ele passou um paninho. Uhum. Aqui tinha três frangos, ó, comi no almoço, com macarrão. E aqui o arroz que eu fiz, ó, só eu peguei um pouquinho depois. Entendeu? Que eu tinha mostrado pra vocês só o macarrão, só que aí depois eu coloquei um pouquinho de arroz. Enfim, a pia tá organizadinha, tá limpinha. Lavei as tampinhas aqui. Ai, gente, cozinha limpa é outra coisa, né? Organizei ali as panelas, ó. Essas aqui vai ficar secando aqui, ó. Os de vidro eu já enxuguei, os pratos. Os copos também vou mostrar pra vocês. Antes de eu mostrar pra vocês como é que ficou ali a organização dos copos, ficou muito lindo, gostei bastante. E eu espero que vocês gostem também, né? Porque aqui em casa, né, não tem muito espaço pra poder colocar, né? O armário é tudo cheio, né? Enfim. E aí, eu mandei mensagem pra moça, né? A hora que eu comecei a lavar roupa, sobrou o fogão. Aí eu falei pra ela que eu estava muito corrida, se elas vinham buscar o fogão hoje ou amanhã. Porque eu teria que lavar ele ainda, né? Aí ela falou que de manhã teve uma pessoa que já doou o fogão. Aí eu falei, ah, que bom, né? Graças a Deus. Mas o fogão tá ali, gente. A hora que aparecer, né, amor? É. Outra família precisando, uma pessoa precisando, a gente doa. Aí ele tá ali. A gente não vende e nem joga fora, não. Porque tem gente que vende pro ferro velho. Meu marido queria vender uma vez, falei pra vocês, né? Eu falei assim, não, amor, não vende não, deixa aí pra doar. Vou mostrar aqui então o armário como é que ficou gracinha. Tchanã! Ela tá doidinha pra mostrar, a cidade bateu. Depois vocês comentam o que vocês acharam. Eu e meu marido amou. Aí olha como é que ficou, ó. Eu tinha limpado aqui em cima, falei pra vocês. Aí eu limpei aqui embaixo, limpei tudo aqui, ó. Passei pano nas latas ali também, né? Aí, gente, eu tive uma ideia, tinha esses dois paninhos guardados, ó. Aí eu tive a ideia de colocar eles assim pra poder... Mesmo que a gente tá pegando a lata com cuidado, né, amor? Mas é bom, né? A gente colocar. Eu coloquei, por enquanto elas vão ficar assim, ó. Vocês comentam, ficou bonitinho. Aqui eu não coloquei porque aqui essa lata fica sozinha, né, ó. Pequenininha. Então ficou assim. Em breve nós vamos fazer algumas mudanças aqui, ó. Tá vendo? Vocês vão saber depois, tá? Em breve, aguardem. Né, amor? É. Aí, gente, tá tudo organizadinho, ó. Cantinho do café, aquela hora eu organizei, né? É, a mesa também tá limpinha, que eu tinha limpado. E os copos, gente, ficou assim, olha que coisa mais linda. Aí aqui ficou dois copinhos da Manu Rosa. O outro ela bebeu água agora. Coloquei um aqui e o outro aqui, né? Aí ficou aqueles dois copos ali, que um meu cunhado me deu e o outro meu marido me deu de presente. Então, no caso, o preto eu dei pra ele e fiquei com o rosa, né? Aí aqui ficou assim, ó, os copinhos, as taças ficou lá no fundo. Por isso que os copos ficou um pouco pra cá. Mas, se Deus quiser, não vai acontecer nada, não. Em nome de Jesus, ó. Aí eu coloquei esse paninho, deu um destaque bem bonitinho, gente, ó. Vocês comentam o que vocês acharam. Ai, gente, gostei muito. Ficou muito bonitinho, meu Deus. Minha cozinha tá ficando linda, né? Aí, o que que eu fiz com os copos de plástico? Eu coloquei aqui, ó. Por enquanto vai ficar aqui, né, amor? Porque nós gostamos de usar esse laranjada pra poder beber água. E esse grandão aqui também, ó. Que enche bastante de água quando a gente vai almoçar ou jantar, né? Aí ficou assim por enquanto. Qualquer dia, gente, vou pegar esse armário pra dar organizado, ó. Tem umas tapas aqui que já estão rachadas, né? E essa aqui que a gente comprou uma vez, da sobrinha dele, nem abri ainda, ó. Aí eu vou estar abrindo essa, depois que eu jogar algumas fora. Tem umas rachadas, entendeu? Umas duas ou três. Aí eu preciso dar uma organizada aqui, dar uma limpada também, ó. Entendeu? As duas sanduicheiras tá ali.
Tá vendo? Aqui é a ração que meu marido comprou hoje pra Mora. Eu esqueci o nome de novo. Como é que é o nome, ó? Gente do céu, toda vez eu esqueço o nome. É Especial Dog. É a segunda vez que a gente compra, ó. Aquele dia você comprou 4 reais, né? Foi. E hoje ele comprou 8. 8 reais. Aí deu bastante, deu ó. Bastante. Deu esse potinho cheio. Ainda ficou um pouquinho aqui, ó. E ela já comeu 2 vezes. É, comeu 2 vezes já hoje. E aí, aquela lá, a fórmula natural que ela tá comendo, gente, é muito difícil. Aqui não acha. De jeito nenhum. De jeito nenhum. Aí, a minha irmã falou que essa daqui é boa. O Cheetos dela come, né? Aí eu comprei, ó. E ela gostou. Aí ela gostou, gente. Comeu bastante. E é miudinha também, porque eu já percebi, né, amor, que ela só gosta de ração pequena. É. Porque um dia nós comprou da Especial Dog pra poder experimentar, mas era maior. E ela não comeu de jeito nenhum. Enfim, tá aqui, ó, comprado. O marido foi lá hoje, já comprou. É, aqui fica a sanduicheira, ó, a preta e a branca. Essa aqui também nós achou. Quem for novo aqui no inscrito nunca viu o vídeo, né? Tá aí no canal. Foi achada, gente, é muito boa também, viu? Enfim, aqui tá maior bagunça, ó. Preciso tirar um tempo pra poder organizar tudo isso aqui. Mas tá tudo arrumadinho. Ai, gostei bastante, tá muito lindo. Já ia esquecendo de mostrar pra vocês como que ficou os pratos aqui dentro do armário. Ficou assim, gente, ó. Ficou muito bonitinho, né? Estou apaixonada. Esse branco aqui, nós tínhamos achado junto com as outras coisas. Esses dois nós já tínhamos, de vidro. Aí tem esses dois de plástico e esse verde também, que nós compramos na lojinha do Real. Aí aqui ficou os pratos e a tigelinha, né, amor? É, tigelinha. Acho que é a tigela que fala, né, gente? Enfim, ó, ficou assim, ó. Mais bonitinha do mundo, né? Ficou muito lindinho nossa cozinha. E é isso. Pessoal, 7 horas da noite, nossa janta acabou de ficar pronta. Fiz arroz fresquinho, temperei feijão também. Aí eu fritei o ovo pra mim, pra Manu. Meu marido vai ficar no franguinho, ele não quis ovo. Ele foi ali no bar agora, comprou 3 ovinhos, né? Aí eu e a Manuzinha vai estar comendo. Aí ele lavou a alface, picou, colocou cebola, temperei com limão. E é isso, aí eu vou mostrar rapidinho aqui pra vocês. Só mostrar mesmo, né, amor? Amanhã a gente volta gravando mais um pouquinho do nosso dia. Porque desde ontem a gente tá gravando pra vocês, viu? Com certeza. Né, amor? Então aqui é arrozinho. Aí eu coloquei pra mim já, a Manuzinha já tá comendo, que eu fritei o ovo. Aí meu marido já tá ali comendo também, ó. Colocou agora, né, amor? Vou mostrar o pratinho. Aí ele pegou os franguinhos, ó. Tá ali na panela. É mais que... Se algum dia eu for na casa de vocês e você for fazer a janta pra nós e de repente queimar, da minha parte, eu não ligo, porque eu adoro coisa. Ele gosta de arroz queimado. Mas aqui, gente, é o feijão fresquinho, ó, que eu fiz, né? A Marazinha tá comendo, ó, ovinho. E arroz branco, hoje ela não quis feijão. E é isso, vamos jantar. Gente, eu não sei vocês, mas nós aqui em casa, nós gostamos de alface de cabeça e da Lisa. Quando nós compra da Lisa, nós faz picadinha assim, ó. Fica maravilhoso, né, amor? É. Gente, é muito gostoso. Parece que pega mais tempero também, com limão, né? Muito gostoso. Mas pega mesmo. Muito bom, mas vai colocar mais. Ah, vou tomar um pouquinho, né? Vou botar mais um pouquinho. Tá, a gente também não comeu hoje, tá uma delícia. Eu vou botar mais um pouquinho, que aquele pão de manhã... Daqui a pouco ele vai. É, só não vou gravar, ele tá sem camisa. Fica meio chato às vezes. Bom dia, amores. Sexta-feira por aqui, né? E agora, gente, é 10h10 da manhã. Eu acordei, era mais ou menos umas 9h40, por aí a Manuzinha também. Meu marido foi lá na cidade da minha sogra, né? Pra poder pegar o novo documento do carro. Vocês lembram que a gente ia lá resolver, né? Negócio do documento. Que ele foi pagar até uma multa lá também. Então ele foi lá pra poder pegar, tá? Aí ele vai estar resolvendo mais algumas coisas, vai passar lá no mercadinho pra trazer algumas coisas que a gente tá precisando aqui em casa, né? Pra gente não ficar sem. E é isso, ontem eu iria continuar o vídeo com vocês na quinta-feira, só que aí, gente, eu iria lavar roupa, só que eu não ia mostrar pra vocês. E só tinha sol na parte da manhã, e vocês sabem que eu acordo um pouquinho mais tarde. Depende, às vezes eu acordo às 9, às vezes às 10, às vezes às 11. E aí, como agora chegou o mês de julho, gente, pensa no frio que tá aqui. Aí a Manuzinha tá ali, já tomou o cafezinho dela. Aí eu tava ali lavando meu rosto, aí eu vou estar colocando, gente, o feijão no fogo, ó. Pra poder cozinhar, que meu marido vai almoçar em casa também. Aí eu vou colocar o feijão no fogo, vou dar organizado aqui na cozinha. Aí o fogão não tá tão sujo, então eu vou limpar só depois do almoço. Então eu vou gravar um pouco agora da parte da manhã, porque o vídeo também, né, mesmo que eu vou só continuar, ele já tá longuinho. Tá mais de 23 minutos, se eu não me engano, que eu comecei a editar ele mais ou menos. Então... Aí ontem eu tirei o dia mesmo, só pra poder descansar, né? E aí o que acontece? Acabamos que nem lavamos o resto da roupa, tá lá, ó. Não tem sol, eu queria até terminar hoje, mas não tem sol, então por enquanto eu nem vou mexer. E aí, como tava na correria onde soltar vídeo pra vocês, aí o que que eu fiz? Meu marido organizou os quartos, passou paninho lá nos quartos, porque de manhã ele passa, né? Na sala, na cozinha, toda hora, bem dizer. Aí eu fui pegar no almoço,
Limpei fogão, lavei a louça, fiz almoço, tudo na correria pra poder soltar o vídeo pra vocês. Que eu até soltei, acho que eram umas 2 horas por aí, se eu não me engano. Então, tá continuando hoje. Ontem a gente não gravou mais nada, a gente tirou o dia mesmo pra descansar. Aí, ontem no almoço eu fiz arroz branco, fiz molho de salsicha, que ele foi no mercado comprar, acho que 5 salsichas e um molho de tomate. Aí eu fiz um molho de salsicha, gente, ficou maravilhoso. Só que eu não gravei pra vocês, né? Enfim, gente, é isso. Eu sempre gosto de vir falar pra vocês toda vez que a gente não grava, né? É, que a gente esteja continuando e não grava. Eu gosto de falar que a gente fez. Enfim, eu vou estar colocando feijão no fogo agora, né? Pra poder ir logo pra pôr, logo pra cozinhar. E vou lavar as louças também. Aí tem uns quartos pra organizar. Essas coisas, rotina de sempre. Já dei uma arrumada no cabelo da Manu, fiz um coque. Porque, gente, lavar esses cabelos no frio não vai dar certo não, viu? Tá muito frio, minha garganta tá até um pouquinho ardendo, sabe? Manu hoje de manhã já tava espirrando, porque tá bem frio. Só tô sem paletó, porque eu não gosto muito não, gente. Principalmente aquele paletó que eu tenho, não gosto muito não. Aí eu vou dar um jeito aqui, ó. Deixa eu arrumar vocês aqui. Tem uns barulhos ali que tem gente em construção. Vizinho, acho que por ali, ó. Aí eu vou colocar o feijão no fogo. Vou colocar o pacote todo, ó. É de um quilo, tá vendo? Vou colocar pra cozinhar. Aí eu tinha falado pro meu marido deixar um peito de frango descongelando, esse aqui, ó, que eu tirei pra fazer a maionese no domingo aí, aí sobrou, tá vendo? Um pouquinho, aí dá pra nós almoçar. Tá ótimo, né? Aí passa um arrozinho, feijão. Só deixa eu colocar aqui. E aí, gente, como vocês podem ver, o feijão, ó, é bem limpinho, tá vendo? Limpinho que eu falo assim, não tem aquele feijão estragado, né? Que é o feijão Vasconcelo. Aí tem alguns milhinhos, ó, que eu vou tá tirando, que eu gosto de tirar, ó. Opa, até perdi o foco. Não é esse aqui não, é o que tava pra cá. Mas enfim, vou lavar ele e vou colocar pra cozinhar, vamos ver. Acho que é um feijão estragado. Ó. Aí, o que eu vou fazer então? Vou colocar o feijão no fogo. Vou dar organizada na pia já, pra ficar limpinho. Vou temperar também, gente, o peitinho de frango, né? Pra poder dar uma fritadinha nele. Aqui já tá a panela. Aí essas panelas aqui, ó. Aqui é feijão de ontem que sobrou. Só um pinguinho. Entendeu? Que eu vou tá misturando o arrozinho dos cachorros. Aqui é panela pra lavar e um pouquinho de arroz ainda, ó. Então eu vou misturar todas as comidinhas depois pra me dar eles, né? Ó, aqui é a panela pra lavar que foi do molho de salsicha de ontem. Ó, um pouquinho de arroz também, tudo pros cachorrinhos. E aqui, gente, é um pedacinho de linguiça que nós fez ontem na janta, tá bom? Nós até utilizou o óleo que tava guardado pra poder não jogar fora. Meu marido foi ontem à tarde também comprar uns 4 gominhos de linguiça e nós fritou. Enfim, ó, aí rapidinho eu dou uma arrumada aqui na cozinha. A Manuzinha tá aqui, ó. Camora, de calça, né, Manu? De meia. Ela tá aqui, ó, bonitinha. Aí ela comeu bolacha de sal. Sim. E... aí o pai dela tinha deixado também, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Pão. Pão com maionese, né? Acho que ela falou que queria, só que nem comeu, gente. Comeu só a bolacha mesmo. E tomou suquinho. A mesa tá organizadinha, ali também. Tá vendo, ó? Tudo organizado. Aí depois eu vou dar uma organizada lá nos quartos, né? Limpar xixi da Mora, essas coisas. Mora tá ali fazendo arte. Aí aqui, gente, é a roupa que eu lavei com vocês, ó. Vocês lembram? Eu vou tá dobrando e guardando também, ó. Aí elas tá ali. Ontem a gente não fez nada. Só tirou o dia mesmo pra ficar de boa, né? Enfim. Porque como a gente tava continuando o vídeo com vocês, eu soltei vídeo pra vocês ontem na quinta-feira, então tava de boa, gente. Então a gente tem que descansar um pouquinho, né? Aí eu vou finalizar esse vídeo, que esse vídeo é pra amanhã no sábado, entendeu? A gente vai ver se vai gravar vídeo amanhã no sábado ou no domingo, né? Enfim. Porque vocês sabem que eu solto vídeo um dia sim e um dia não pra vocês. E aí, às vezes eu gravo todo dia, às vezes eu fico um dia sem gravar ou dois, mas com o vídeo já gravado, pronto, né? Pra poder depois não fazer as coisas assim muito na correria, né? Gravar na correria pra vocês. E aí é isso, gente. Eu vou colocar o feijão aqui no fogo, porque senão, né? Aí depois eu vou lavar a louça com vocês. Vem, amor, ó. Vem. Amor, ó. Vem. Bananinha pra neném. Ela ama, gente. Banana, maçã.
Ó, ela tem mania de ficar pegando um. E a Marina também, ó. Dei pra ela. Gostou, Manu? Ela tá ali comendo. Às vezes ela come aqui na vasilha. Às vezes ela não come. Vai entender, né? Come, bingeja. Teve uma escrita que falou pra mim comprar lacinha pra colocar, né, no cabelinho dela. Vem, Amora. Atua aqui, ó. Amora. Vai lá, fica. Vem. Vem colocar lacinho nela pra tirar os pelinhos do olho. Eu coloco borrachinha. Entendeu? Ontem eu coloquei. Aí ela já tirou. A Manuzinha até me deu. Pra ela podendo comer ela, né? Não engolir. É, eu não duvido não, gente. Ela é danada, essa menininha. Aí depois eu vou colocar de novo. Os lacinhos eu coloco mais é pra sair. Porque senão ela destrói o lacinho tudo. Ela fica... Naquele dia, tem dia que ela tá boazinha, tem dia que ela tá ligada no, nos 230. Amor, aqui, ó, a sua aqui, ó, ó. Ó, aqui a tua, vem, ó, vem. Ó, aqui a sua nanana. Sua nanana aí, ó. Aqui, ó, sua nanana aqui. Aqui a sua nanana, ó. Aí ontem eu lavei a vasinha dela, gente, eu gosto de lavar quase todo dia, né? Colocar água fresquinha também. Água a gente troca todo dia. Também ela bebe muita água. Vai, nenê. Às vezes eu olho ali e nem tem água. Aí eu coloco. Meu marido também. Enfim, gente. Coloquei o feijão no fogo, agora fico mais tranquila. Porque ele tem que cozinhar pra poder fazer o almoço. Aí, o que eu vou fazer agora? Eu vou colocar essas panelas tudo pra lavar. Primeiro eu vou lavar aquela loucinha ali. Tá vendo? Aí já arrumei aqui a comida dos cachorrinhos, ó. Vou já dar eles. Ó. Só que eu não vou colocar ração hoje, não. Quando tem ração ali, vou dar assim, ó, que eles gostam. Bananinha. Ó, gente, vê se eu dou conta. Ela quer comer assim, ó. Por quê? Meu marido come... Ó, ó. Ah, não, no sofá não, amora. Põe ela no chão, manuzinha. E dá pra ela no chão. Amelou o sofá todinho. É porque, tipo assim, meu marido vai comer banana e vai dando na boca dela. Então, eu acho que ela já acostumou. E quando coloca no potinho, ela não quer, vocês acreditam? Se eu dou conta. A Manu tá dando pra ela, ó. Gente, eu não dou conta não, viu? Olha. Arteira. Eu mandei ela gravar. Foi. Ah, gente, eu não dou conta não. Tá, tamo lascado com essa menininha, viu? Eu tô... Como é que elas estão aqui, ó. Barriguinha cheia, daqui a pouco almoço. A porta, gente, ela tá, ó, ó. Tá vendo? Ela tá grudando lá embaixo. Saiu o sol, graças a Deus. Agora sim, ó. Dá até pra sentar no sol agora. A Maritanda tá, ó. Não, tira a meia não, que aí dentro ainda tá geladinho. Faz mal. Porque ela não gosta de ficar de chinelo e faz mal, né? Tire não. Aí a Maritanda tá aqui dando a voltinha dela, esperando a comida também. Ó, os cachorros tá lá, ó. Lá no sol, ó. Vem, Bó, vem, Tuco. Ó a comida. Vem, ó. Ó, eles gostam. Oh, meu Deus. Eles amam arroz. Amam arroz. Acho que ali é o pano do carro, não é? Seu pai deve ter colocado em algum lugar e caiu. Olha, ela de... Tirou a meme? Põe chinelinho. Deixa eu dar a comidinha aqui a eles. A galinha também tá esperando. Gente, se for 11 horas... Por exemplo, se nós dar 11 horas... Se nós sair pra algum lugar e dar comida pra eles tarde... Até a galinha vem comer, vocês acreditam? Não dorme de jeito nenhum. Né, Maritão? Porque o certo das galinhas tá dormindo 6 horas, né? 5 horas. Essa aqui não dorme não, gente. Ela ama arroz também. De vez em quando meu marido compra quirela, mas ela tá prefere, né? Mais o arroz. Ela dorme muito cedinho, nem come. Então ela fica tão magrinha. Quem? Pelo galo. A da avó? Aham, todo mundo dorme, fica tão magrinha. E a Manuzinha, meu marido conversou até, gente, com ela ontem, antes de ontem, porque ele ia... Aí a avó dela queria que levasse ela. Não quis ir, não. De jeito nenhum. Não quis ir. Enfim. Aí, ó. Agora eu vou pegar lá meu chinelinho. Conversou, conversei. Manu, vai ver sua avó, Manu. Fica o final de semana. Não vai de jeito nenhum. Maritana tá aqui comendo. Gente! Eu coloquei mais, gente. É porque ela já comeu, vocês acreditam? Aí aqui, ó. Tive que fechar, senão os cachorros não deixam ela comer. Aí eu coloquei até aqui no chão, gente, que era pouquinho. Todo tá mexendo com água, né? Ó. Já comeram, já. Aí tem a vazia ali, mas eu coloquei no chão mesmo. Um pouquinho hoje. Pronto. Pelo menos por agora já comeram. Ainda tem ração ali, depois no almoço nós dá, né? Porque como não era muito arroz, depois nós dá de novo.
Então, pessoal, como vocês viram, já deu andamento aqui nas louças, ó. Tá vendo? Aí aqui, gente, o que eu fiz? Eu coloquei, no caso, passei, né, o limpo alumínio, que a gente gosta de usar pra poder arear, sabe, melhor as panelas. A gente tava sem, aí meu marido comprou um ontem, ó. Eu gosto desse aqui, gente, é o Triex. Dos mais baratos e muito bom, viu? Gosto muito dele. Aí eu coloquei, vou deixar a gente um pouquinho e lavar, né? Eu pego a bucha, coloco o bombril e passo sabão, né? E vou passando nela, a tampa tá ali. Só essa tampa aqui que eu não vou passar, porque essa aqui é preta. E aquela pequenininha ali também não pode, né? Enfim, ó. Aí eu vou tá lavando então rapidinho as panelas, né, com vocês. E é isso, gente, ó. Aí como vocês viram, eu mostrei pra vocês que o feijão já pegou pressão ali a panela. E o fogão tá assim, gente, ó. Meio assustado. Mas se eu limpasse o fogão primeiro e depois colocasse o feijão, ia demorar mais ainda. Entendeu? Então depois do almoço eu limpo, não tem problema nenhum. Trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Pronto, louças lavadas, panelinhas brilhando. Ah, gente, é outra coisa quando a cozinha tá arrumadinha, né? Ó. Aí, o que que eu fiz agora, ó? Temperei aqui o peito de frango. Ó, piquei ele bem pequenininho. Que depois ele vai cozinhar na aguinha dele mesmo. E a gente vai dar uma fritadinha, né, ó. Aí, aqui o feijão, esse prato aqui eu peguei já pra colocar as conchas, né? Que daqui a pouco eu vou fazer almoço. Aí, gente, ele tá um pouquinho duro e a água secou. Tá vendo? Ó, vou colocar mais um pouquinho, porque só tem água no fundo. Vou colocar mais um pouquinho de água, colocar no fogo. Aí meu marido mandou mensagem, né? E ligou também, falou que já tá vindo. E é isso, aí eu vou colocar mais um pouquinho de água aqui e vou lá organizar os quartos. Gente, já é meio dia, vocês acreditaram? Eu vou. Aí eu organizei aqui, ó, o colchão rapidinho. Enxuguei também, ó, xixi da Mora, né? Aí tinha com a cozinha, já peguei. Aí, gente, essa coberta aqui, a Mora direto mijando na cama, não sei o que fazer. Só que semana que vem as coisas vão mudar por aqui. Chega de sofrimento, gente, mijar... No caso, dormir com cama mijada não dá certo, não. Fica um cheiro insuportável. E aí, essa coberta aqui, a gente tá colocando... Igual ontem ela fez xixi, nós colocou por cima pra poder dormir, senão ninguém dorme. Aí, eu coloquei a Manu pra poder organizar aqui, gente, ó. Vou colocar tudo na caixinha. Aí, enquanto isso, eu vou lá fazer no almoço. Depois eu venho arrumar o quarto dela, a cama, né? Meu marido essa noite teve que colocar até essa coxa nela. Porque, gente, tem duas cobertas aqui, ó. Agora no frio, tá vendo? Tem um edredão ali e um cobertor. Mas só que aí eles são pesados, então aqui não bate. E aí eu não sei como é que vai fazer pra poder tá lavando eles. Que a gente tá passando frio, viu? Mas enfim, ó, eles estão ali pra poder lavar. O marido já chegou. Ela vai organizar aqui, depois organiza a cama. Coloca tudo aí na caixinha, Manu. Amora, tá doida já. Aí depois eu vou passar um paninho aqui, né? Enfim, ó, vai organizar tudo ali. Foi rápido. Deixa eu pegar no almoço. Maridão chegou. Oi, bom dia. Já fui, já vim. Deus levou e Deus trouxe. Amor, ó, ó, ó. Olha, olha. Eu pedi um balão pra ele, pra é? Nós. É? Gente, ó, ó. Tá bom, pai. Tá bom, pai, já vem. Agora ela... fala... Toda hora ficava indo na parte da cozinha e voltava, chorava, fala, voltava, chorava. Fala se minha filha já comeu, já comeu. Comeu nanana, né, filha? Me pega. A gente, vou já mostrar pra vocês o que ele trouxe, né? Aí eu vou estar fazendo arroz, porque o feijão, ó, vocês viram que eu coloquei mais um pouquinho de água. E vou fritar o franguinho também. Que é bom que ele gosta de comida quentinha, né, amor? Hoje eu trouxe uma coisa, só que não tá aqui na sacola, eu vou pegar ele no carro. Você nem sabe o que é, nem sabe. Tá, filha! É o quê? É pra você que é da roça, né? Mas... Ah, tá. Ah, olha. Então, gente, vou mostrar pra vocês as coisinhas que meu marido trouxe, ó. Algumas foi lá da lojinha do R$1 e algumas foi lá do mercadinho, tá? Ah, esse suco ele comprou tudo no R$1, né, amor?
Não era nem pra comprar açúcar agora, gente, ó. Já falei pra ele dar uma maneirada. Porque aqui em casa é assim, a Manuzinha, enquanto tiver suco, ela não toma água. Eu já tinha até falado, ó. Entendeu? Vocês estão entendendo, né? Enfim, ó, eu gravo pra vocês a realidade. Aí aqui, ó, eu trouxe duas batatinhas, ó. Que ela gosta lá do real. Uhum. Aí isso aqui também, ó. Ele gosta também, ele e ela. Goiabada eu não gosto, não. Aí trouxe açúcar também, duas paçoquinhas e umas besteiras aqui, ó. Se nós não colocar regra, come tudo hoje, ó. Isso aqui. Aí o chocolate, eu vou estar repartindo com ela. Esse aqui, ó. Esse e a caixinha de bis, né? Nós vai estar repartindo. É. Ó. Aí essas bolachas ele come, porque nós gostamos de merendar, ó. Tá vendo? Aí isso aqui foi tudo no mercadinho, ó, né, amor? Foi. Bolacha, essas coisas? Foi. Esses finos foram no real. Foi. Foi no real, gente, esses finos. Aí, esse caso perfume foi lá no mercadinho também. E o sabão em pó, não usei, gente, ó. E é grandão, aí nós vamos experimentar ele. E comprou o leite também lá no mercadinho. Aí ele tava lá no centro, a loja de mestre tava dando pipoca, ele pegou um e trouxe pra ela. Enfim, essas foram as coisinhas. Uhum. Gratidão, né, amor? Gratidão. É isso, gente. Então, pessoal, já temperei aqui o feijão, olha que delícia. E hoje eu não coloquei gordura de porco, ó. Coloquei gordura normal e alho. Pra dar uma diferenciada, né, amor? Só gordura de porco também, gente, enjoa. É gostoso. Mas hoje eu tô fazendo assim. Aí aqui o arroz já tá quase secando. Aí eu abaixo o fogo. Coloquei aqui, ó, o peito de frango pra ir já fervendo. E meu marido fazendo pãozinho pra ele, que ele não tomou café ainda, né, amor? É. Gente, se ele comer dois, três pão agora, ele ainda almoça, viu? Mostra aqui, ó, o que eu ia saber. Ah, é, a cana, já ia mostrar. Aí que eu ia falar, esquentei café pra ele também. Eu já tomei. Já tomou? Aí ele trouxe caninha, mas Manuzinha gosta. O que eu trouxe pra Manu? Pegou na beira da pista, amor? Foi, ó. Olha lá, gente. Três. Aí o sabãozinho ele colocou lá, porque eu vou levar pra lá, tá? A maquininha dele tá lá, ó. O pão falou sabão é bom, hein? É bom? É escumoso, cheiroso. Já guarda sua maquininha, amor, porque ali, ó, se molhar, quando chove aí molha. Eu... E põe a escova no banheiro. Ah, gente, eu sou... Eu deixei essa maquininha aqui, ela é detalhista. Detalhista e eu tenho mania de organização. Eu deixei essa maquininha aqui no sentido de levar, molho cortar o cabelo. Ah, é, já falei mesmo pra você levar. Eu esqueci, ó. Tu nem levou, né? Rapaz, não tô te falando. Ah, gente, tá essas caninhas, ó. Essa touquinha que a Manu tá, meu marido tava com ela. Ah, gente, eu não aguento meu marido, não. Enfim, porque a Manuzinha, ela não gosta dessas coisas. Aí ele pega e usa tudo. Vou usando. Enfim, ó, tá ali as paninhas. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Pronto, gente, quartos organizados e limpos. Eu passei um pano na sala também. Na cozinha, meu marido tá lá terminando, foi passar na varanda. Ó, gente, tudo limpinho, ó, e arrumado, né? Graças a Deus, hoje nós não mexemos mais aqui. E ontem ele abaixou, ó, a lâmpada do quarto da Manu. No caso, ah, esse negócio aqui, gente, esqueci o nome. Porque ficava ali, aí toda hora tinha que vir acender a luz pra ela, quando ela quisesse vir no quarto, né? Aí ele resolveu abaixar, ó. Semana que vem a gente vai
Vai ter mudanças por aqui, vamos mudar, né? Nosso quarto da Manu. Eu vou gravar tudo pra vocês. Aí vai ficar essa roupa, me dou ela depois. Manuzinha já tá almoçando. Ela quis hoje, ó. Caldinho de feijão com arroz. Tá comendo aqui. Morinha tá aqui, eu vou já dar ração pra ela também. A touca do marido no chão. Olha essa touca, amor. É a Mora que põe. É ela. Aí, gente, nosso almoço então já tá pronto. Tá. Que hora que é aí, amor? Olha no seu celular. Aqui, ó, é o feijãozinho. O marido colocou o coentro agora. 7 pra 1. 7 pra 1 já. Aí, ó, arrozinho branco. E aqui, gente, ficou, ó, os peitinhos de frango. Entendeu? Então, esse é o nosso alimento de hoje. E a linguiçinha, ele fritou ainda, ó. Fritou não, esquentou. Só esquentei. Que não falte, né, amor? Na mesa de ninguém. Deus abençoa. Aí, a pia tá assim, ó. Ali, gente, aquela caneca ali que eu esquentei café pra ele. A bacinha que tava o frango temperado, né? Mas, enfim. Tá assim? Então, pessoal, 6h20 da tarde. Depois do almoço, a gente não fez mais nada. Porque não tinha mais nada pra fazer e nem pra gravar pra vocês. O solzinho foi só aquela hora mesmo. Tá fazendo muito frio por aqui. E aí, como eu já tinha organizado a casa com vocês, né? Tudo. Então, gente, não tem nada pra fazer aqui. A única coisa que tem pra fazer agora, que eu ia até fazer, né? Depois do almoço. Só que aí, gente, eu nem mexi com nada. Tava frio já. E agora o frio tá mais ainda. Aí tem a louça pra lavar do almoço e o fogão pra limpar, né? Aí vou fazer janta, tudo. Já até comecei outro vídeo com vocês agora, né? E é isso. Meus amores, 10h30 da noite, né? Eu vim mesmo só finalizar mais um vídeo com vocês. Meu marido tá o quê? Merendando, gente, ó. Bolacha de sal e café. Gente, se eu for comer bolacha de sal assim, eu não consigo comer por assim, não. Tem que passar manteiga. Mas, enfim, eu vou só finalizar mesmo o vídeo com vocês. Foi a continuação do vídeo anterior, né? Mas aí eu acabei gravando mais, né? Porque senão ia ficar muito pequeno. E eu sei que vocês gostam de vídeo longo. Mostrei como ficou, né, amor? A cozinha, com os recebidos também que a gente ganhou. Que foi os pratos, né? Os copos. Ai, gente, nossa cozinha tá cada dia mais linda, né? Vocês viram aí. Bom. A gente tá apaixonado, né, amor? Uhum. E aí a gente foi gravando, né? Aí eu atualizei lá o cadastro único. Se Deus quiser vai dar tudo certo. E também, meu marido matou o frango, né? Aqui pro dono do bar. Deu R$20, né, amor? Uhum. Todo dinheirinho que entra, gente, já ajuda. Uhum. Aí depois ele falou que vai ter, quando aparecer de novo, até toicinho. Ele falou, quando tiver toicinho, quando ele for comprar, vai mandar meu marido fritar, né? Uhum. Aí vai dar metade pra ele também, né, amor? Uhum. Mas, enfim, aí gravando também mais um pouco aí das nossas rotinas. Eu gravei hoje na parte da manhã com a Manuzinha, depois meu marido chegou, mostrei as comprinhas que ele... fez, né? Lá no mercadinho, algumas num real. Comprou algumas besteirinhas. E é isso. Mais algumas coisas, né, gente? Porque eu gravo tanta coisa que às vezes eu fico até meio perdida. Então, antes de eu finalizar, eu peço a vocês que deixem bastante like no vídeo. Se inscreve se vocês for novo por aqui, né? Comenta bastante. O comentário de vocês, gente, é muito importante. Pro YouTube ver que vocês estão gostando. E notificar mais pessoas a vir conhecer o nosso trabalho, tá? Compartilha o nosso canal pra todo mundo. Ative o sininho das notificações pra vocês não perderem os próximos vídeos, tá bom? E assista, né, amor? Os anúncios, gente. Os anúncios também é muito importante. Com certeza. Tenta assistir o vídeo até o final. Se vocês não puderem assistir tudo agora, assiste depois, né? Vai assistindo um pouquinho de... Coloque aí a playlist pra poder rodando, né? Pra gente chegar nos 100 dólares logo. Se Deus quiser, vai dar certo. Vai. Então, antes de eu finalizar, eu vim mandar beijo, né, pra mais inscritas. Gente, eu não vou estar lendo mais o comentário de vocês quando eu for mandar beijo, porque eu não acho justo. Porque tem alguns comentários que são menores e alguns são longos. E aí fica difícil. Por exemplo, se eu ler os menores, né, amor, e não ler os longos, aí eu acho que fica chato, né? Então, eu não vou estar lendo mais os comentários. Só mesmo... Eu leio o mesmo comentário só lá de vocês, né? Porque, gente, eu sou assim... Se vocês mandam um texto enorme lá nos comentários do YouTube, vocês podem ter certeza que eu leio ele todinho e respondo detalhe por detalhe. Que, gente, por isso que eu falo pra vocês, ó, a gente é grata a Deus, né, primeiramente, depois a vocês. Se não fosse vocês, a gente não estaria gravando, não teria like, não teria comentário, não teria nada. É verdade. Entendeu? Toda conquista que a gente for conquistando aqui com o nosso trabalho é graças a vocês. Graças, né, a vocês, amor? É isso mesmo. Então, vocês aqui pra gente é tudo, viu? Nossa, maravilha. Por isso que eu respondo todo mundo, a gente... Tem que responder, né, gente? Porque não é possível. Tem gente que até fala, nossa, você é tão humilde. Eu gosto de gente que responde todo mundo, né? Ah, gente, eu sou assim, é o meu jeito, entendeu? Então, se eu não responder todo mundo, gente, eu não fico tranquila. Então, eu sempre tiro uma horinha pra estar respondendo todos vocês. Eu tava até fazendo isso ainda agora, falta só 4 ou 5 comentários só pra responder.
graças a Deus, eu fico mais tranquila, né? Então, eu vou mandar beijos, vamos ver aqui a primeira. Quero mandar um beijo para a Kelly e para seu filho, Davi. Um beijo, amiga. Um beijo, Davi. É, muito obrigada, né, pelo carinho. Que vocês possam ficar aqui com a gente sempre. Que Deus abençoe grandemente vocês. Quero mandar beijo também para a Tainara Almeida. Um beijo, amiga. Muito obrigada pelo seu carinho. Ai, gente, sou muito grata a cada uma, a cada um de vocês, né? Quero mandar beijos também para a princesa Alicia e para a Cris, né? Que é mamãe e filhinha, gente. Uma princesa. Que eu sempre falei pra vocês, tem crianças também que nos acompanham aqui. Então, né, amor? É muito gratificante pra gente, viu? O amor de vocês. Então, um beijo, ó. Amigas, que Deus abençoe, tá? E obrigada pelo carinho, né? A Alicia até conversou comigo ontem lá no WhatsApp, a Cris também. Vocês sempre estão me mandando mensagem no WhatsApp, no Instagram, né, nos comentários do YouTube. Então, isso é gratificante, gente, né? É, não tem como falar que não é, porque sem você, a gente não seria nada aqui no YouTube. Mas é isso, a gente veio finalizar mais um vídeo com vocês. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar, né? Obrigada pra quem assistiu até o final. E é isso, né, amor? A Manuzinha tá ali, gente, na cama dela. Vou tomar um banho aqui rapidinho, com frio e tudo, mas eu vou tomar pra gente poder estar deitando. Que amanhã tem que soltar vídeo pra vocês. A gente começou outro hoje, vai continuar amanhã. E é isso, a gente não pode parar, né, e, amor? E eu vou levantar cedo pra quê? É, a gente vai lá comprar o gás, que eu mostrei até pra vocês no vídeo anterior. No vídeo anterior não, no vídeo depois. Aí já tava confundindo minha cabeça aqui. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado do vídeo, ó. Um beijo da gordinha sonhadora e até o próximo vídeo, se Deus me permitir. Tchau!